Você sabe quem foi o responsável por construir uma das pirâmides mais famosas do mundo? A história de Khafre é cheia de mistério e poder. Khafre foi um faraó da 4ª dinastia do Egito, reinando por volta de 2558 a.C. Ele era filho de Kelps, o faraó responsável pela maior pirâmide de Gizé. A pirâmide de Khafre é a segunda maior do complexo de Gizé, mas ainda impressiona com seus 143 metros de altura original. Ela tem uma característica única. Uma camada de calcário branco ainda cobre o topo, dando uma pista de como essas pirâmides eram no passado. Khafre também é frequentemente associado à construção da Grande Esfinge. Acredita-se que a face da Esfinge possa ser uma representação do próprio faraó. O propósito exato da Esfinge ainda é um mistério, mas muitos acreditam que ela foi feita para proteger a pirâmide e os tesouros sagrados. Acredita-se que Khafre manteve a centralização do poder e promoveu a adoração ao deus Ra, consolidando o culto solar. Apesar de ser um construtor ambicioso, seu legado foi ofuscado pelo tempo e pelas conquistas de outros faraós. Poucos detalhes sobre sua morte sobreviveram até hoje. Não há certeza se sua múmia foi encontrada, o que aumenta o fascínio por sua figura. Khafre não foi apenas um faraó qualquer. Sua pirâmide e a esfinge continuam desafiando o tempo, guardando segredos que talvez nunca sejam revelados.